Olha só essa daqui. Uma partida de futebol amador terminou em assassinato em Araçoiaba, na região metropolitana de Recife. Os moradores de Araçoiaba estão envergonhados. Não queriam que a cidade, a 70 quilômetros do Recife, fosse conhecida também por este crime. Um assassinato num campo de futebol. Já diz que Araçoiaba já é a cidade metropolitana mais pobre. E de repente acontecer isso, né? E fica mais feio ainda para o nosso lugar, né? No domingo, a partida de futebol amador era disputada pelo Atalaia Futebol Clube de Araçoiaba e pelo Trintão Futebol Clube, equipe do município vizinho de Itaquitinga. De acordo com testemunhas, aqui houve uma grande confusão entre os jogadores. E o goleiro do time visitante acabou tomando cartão vermelho. Ele não gostou e discutiu, mas não sabia que o juiz da partida tinha cartões no bolso da camisa e uma faca na cintura. Estavam todo mundo junto, os 22 jogadores junto com o juiz. De repente sobrou cartão para todo lado. Quando o goleiro estava voltando para a barra, o juiz chamou ele. Ele puxou o cartão para o goleiro, deu vermelho, o goleiro foi até ele. Aí discutiram, ele puxou a faca e agrediu o cara. A facada foi no tórax de Josivaldo Soares da Silva, de 30 anos. Ele caiu nesta calçada, na esquina do campo, e morreu no local. O juiz de futebol amador, João Batista da Silva, que trabalha como gari em Araçoiaba, está sendo procurado pela polícia. Você ia apitar uma partida de futebol já com uma faca, acho que é um ato muito violento de você ir para um desporto, uma brincadeira. Acho que isso é descabido, essa proporção de você andar armado num campo de futebol.